Boa noite, pessoal. Nós estamos aqui na cidade de Joinville. Agora, de noite, uma forte chuva. Após um dia de muito calor, vem uma chuva para refrescar. É, já fazia um tempinho que não chovia aqui para Joinville. É bom para chover um pouco mesmo. Tá muito quente hoje. Tá engrossando a chuva ainda. E é isso aí, pessoal. Quem gostou do meu vídeo, deixe seu comentário logo embaixo. Quem não é inscrito, venha conhecer meu canal. E também já estou aqui para divulgar meu novo canal, Caçadores de Cemitério. Tem vários vídeos lá só de cemitério também. Se você gosta ou acha interessante cemitérios, né? Então se inscreva lá também no meu canal, Caçadores de Cemitério. Abraços e até o próximo vídeo.